Mensagem do céu. Juntos e nós vamos partir para essa primeira questão que me fizeram: como é que uma judia pode estar aí à frente de um ministério, levando uma mensagem que convém a homens, não é? Então, queridos, eu primeiramente não quero militar em causa própria, não é? Quero deixar bem claro que eu tenho um roxo sobre a minha vida, dentro da minha casa, que é o meu esposo, não é? Ele é roxo sobre a minha vida e sobre a cabeça dele está um roxo acima de todo poder, que é o próprio Yeshua HaMashiach. Também tenho uma congregação onde eu tenho um roxo, que é o Gilberto Branco, que é roxo também sobre a nossa congregação Beit Mashiach, não é? E assim, queridos, é estabelecida a ordem do corpo. A mulher, ela não tem um ministério de ensino nas escrituras de uma maneira que você não vai observar mulheres pastoras. Eu já disse isso para vocês, mulheres chamadas como bispas, mas nós vamos encontrar mulheres como diaconisas, não é? Vamos dizer que seria essa função, Ministério dos Socorros, que é um ministério de ação social tão importante para a igreja, que tem sido tão negligenciado. Não gosto da palavra igreja, queridos. A palavra nas escrituras nunca foi eclésia, a palavra é kirilá. Kirilá é congregação, é ajuntamento, não é? Kirilá não é local próprio, não é? Nós tínhamos muitas kirilá que eram na casa das pessoas. Hoje nós temos uma kirilá. Nossa kirilá na Artcraft, não é? Todo lugar que se juntar uma minyan, o que é uma minyan? Uma minyan são no mínimo 10 pessoas. 10 pessoas é o mínimo para uma minyan, não é? Temos uma minyan, temos 10 pessoas para orarmos. Então nós temos ali na Artcraft uma minyan, temos mais do que isso, louvado seja o nome do Senhor, Baruch Hashem, para que nós possamos desenvolver nossas atividades, nossos estudos, aonde se requer minimamente 10 pessoas. Então, a minha, eu posso considerar como uma queilá, eu posso considerar como uma congregação de justos, não é? Infelizmente, esse nome virou eclésia, tão mal intencionadamente colocado, mas estamos aí para que todos possam compreender dessa maneira, uma maneira que não é a maneira correta. Queridos, as escrituras nunca negligenciaram o exercício ministerial da mulher, a importância da mulher. A importância da mulher sempre vai ser tratada no âmbito da sua maternidade, do seu serviço como mãe, da sua hospitalidade, do seu serviço aos santos. Quero lembrar de Romanos 16, 13, onde o nosso querido Shaul HaShalir diz: saudai a Rufo, isso mesmo, Rufo, vocês já sabem, ele é filho de Simão Cireneu, aquele que foi obrigado a carregar o madeiro do nosso Senhor Yeshua, que provavelmente se converteu de uma maneira maravilhosa, aonde acabou levando a sua esposa e seu filho, não sabemos o que aconteceu com ele, não é mais mencionado, porém o filho dele, Rufo, é mencionado em Romanos 16, 13, saudai a Rufo, eleito no Senhor, igualmente a sua mãe, que também tem sido uma mãe para mim. Queridos, o ministério de Yeshua também era mantido por mulheres, não é? Era um ministério onde as mulheres, elas doavam os bens ao nosso Senhor para a manutenção do ministério de Yeshua. Nós vamos falar um pouquinho mais acerca de doação mais à frente. Não gosto de tratar dessas coisas, mas hoje se faz necessário. Romanos ainda 16, 3, fala: saudai a Priscila e a Áquila, meus cooperadores em Yeshua, o Messias, os quais pela minha vida arriscaram a própria cabeça. Queridos, quer que eu leia de novo? Saudai a Priscila e a Áquila, meus cooperadores em Yeshua, o Messias, os quais pela minha vida arriscaram a sua própria cabeça. E isso eu lhes agradeço, não somente eu, mas todas as igrejas dos gentios. Saudai igualmente a igreja que se reúne na casa deles. A igreja, vocês sabem que não é igreja, mas é que ri lá. Congregação, e mais interessante ainda, se você pegar essa tradução ao pé da letra, você desfaz qualquer conceito da palavra eclésia, não é, queridos? Saudai a eclésia que se reúne na casa de Priscila e Áquila. Aí você vai compreender que é saudai a congregação que se reúne, no mínimo uma minyan, 10 membros, 10 pessoas, no mínimo é essa exigência bíblica, não é? É uma exigência que nós temos da lei oral. Seguindo aqui, queridos meus, olha só. A
palavra missionário, missionária, é a que eu gosto de usar na minha vida, no meu ministério. Não me interessa se eu sou profeta, se eu deixo de ser profeta. Isso daí compete somente na minha relação com o Eterno, não é? Jamais eu vou chegar para alguém e vou dizer, olha, eu tenho um ministério profético. Queridos, nenhuma profecia foi dada pela vontade humana, meus amados, não é? A pessoa que fala que é profeta, ela é, no mínimo, ela desconhece toda a base bíblica acerca de profecia, não é? Eu me lembro, eu já falei para vocês aí, não é? Nossos queridos profetas até recusando, olha, eu não sou profeta, eu sou, justamente, eu cuido do gado e planto figo selvagem. Então, eu estou profeta, mas não sou profeta, não é? Assim também, eu gosto da palavra missionária. Por quê? Missionária, no dicionário, diz o seguinte, é aquela que recebeu uma missão. Eu recebi uma missão. Entende? Então, eu estou cumprindo a missão que me foi chamada. Muitos judeus ficaram indignados que Yeshua, até os próprios Shalehim, os apóstolos, que Yeshua falasse com uma mulher, não é? Se surpreenderam que ele falasse com uma mulher. Essa é a palavra que Yeshua pediu que eu falasse a todos que se opusessem ao meu ministério, porque é muito difícil um judeu compreender uma mulher que está ministrando as escrituras. É muito difícil para mim, como mulher, queridos, ministrar as escrituras como judia, não é? Gostaria que vocês vissem também o contraponto. Mais feliz eu estaria sendo esposa e mãe de filhos, não é? Do que ter de ouvir algumas malcriações que às vezes vêm para mim aqui pelo fato de eu estar aqui ministrando a palavra do Senhor. Queridos, eu gostaria de falar um pouquinho acerca do meu chamado, eu e meu marido. Nós recebemos isso do Eterno e nós queremos também compartilhar com você. A Mama Yiddish, não é? A mãe que cuida dos seus filhos, ela tem a responsabilidade de guardar o filho e a filha até o Bar Mitzvah, onde ele vai se tornar um filho da lei, e até a Bat Mitzvah, onde a filha vai se tornar uma filha da lei, na idade de constituída de 12 e 13 anos, não é? Então, assim, a mãe compete a responsabilidade guardiã de ensinamento das escrituras aos filhos até a idade da adolescência. Interessantemente, nosso estatuto reconhece a adolescência também na mesma data que a Bíblia reconhece a adolescência, não é? Com 13 anos, já se considera que deixou de ser criança e se tornou um adolescente. Mas isso é bíblico, queridos. O Bar Mitzvah também é constituído, Bat Mitzvah também é constituído semelhantemente, embora para a menina seja aos 12 anos, não é? Eu quero contar para vocês um pouquinho do meu chamado, que o Eterno nos disse, ele nos disse exatamente isso, que viriam pessoas perguntar com que autoridade eu ministrava, não é? É desprezível um judeu que uma mulher possa estar ministrando as escrituras, não é? A não ser para os seus filhos, no seio da sua família, até o seu Bat Mitzvah ou o seu Bar Mitzvah, tá bom, queridos? Vou contar uma historinha que aconteceu, uma historiona, na verdade, uma super história, em Israel. Quero que você possa estar lendo aí comigo, não é? Segunda Reis 22, a partir do versículo 1, você pode ler também segunda Crônicas 34, mas vamos nos ater à narrativa de Segunda Reis 22. Tinha Josias e Yoshiarro, tá? O nome deles, mas foi trocado para Josias. Eu vou ler na linguagem que vocês entendem. O meu chamamento é para os gentios, viu, queridos? Eu sou uma judia entre gentios. Foi para isso que o Eterno me chamou. E eu vou explicar muito claramente isso. Tinha Yoshiarro, Josias, 8 anos de idade, quando começou a reinar, e reinou 31 anos em Jerusalém. Sua mãe se chamava Jedida e era filha de Adaías, de Boscat, e fez ele o que era reto perante o Senhor, e andou em todo o caminho de Davi, seu pai, não se desviou para a direita nem para a esquerda. No 18º ano do seu reinado, o rei Josias mandou o escrivão Safã, filho de Azalias, filho de Mesulão, à casa do Senhor, dizendo sobre a Euquias, o sumo sacerdote, para que conte o dinheiro que se trouxe à casa do Senhor, o qual os guardas da porta juntaram ao povo, que deem a mão dos que dirigem a obra e têm o cargo da casa do Senhor, para que paguem eles aos que fazem a obra,
da casa no Senhor, para repararem os estragos desta casa, aos carpinteiros, edificadores, aos pedreiros, e comprem madeira e pedras lavradas para se reparar os estragos da casa do Senhor. Porém, não se pediu conta do dinheiro que lhes entregava das mãos, porquanto eles procediam com fidelidade. Então, queridos, eu vou começar aqui o texto. A casa do Senhor estava totalmente destruída, não eram guardadas as festas, não era mais feita nada, nenhum apregoamento do Shabat, da lei, de nada, absolutamente nada. O templo estava fechado em ruínas, mas o rei Yoshiago, Josias, um dado momento falou: olha, isso tem de mudar, nós temos de priorizar a casa do Senhor. E quando você começa a priorizar as coisas que são do Eterno, o templo era do Eterno, consagrado ao Eterno. Versículo 8, então disse o sumo sacerdote Uquias a Safã: eu achei o livro da lei na casa do Senhor. Quando você começar a reparar você, que é o templo do Todo-Poderoso, você começar a não aceitar corrupção na sua vida, você começar a não aceitar doutrinas malignas, coisas de homens que foram instituídas por homens, que poder algum tem de salvação ou santificação, quando você começar a consagrar o templo que é você, Arikana, Mashinaya, Seria, Aleluia, oh, meu amado, minha amada, você vai passar a compreender que a palavra do Senhor vai voltar para você. Quando você começar a se apartar do estragado, do ruído, do quebrado, das portas em cinzas, das portas trancadas do seu coração, da sua vida, por onde você não permite mais que ninguém entre, de tanta ferida que você tem, e você começa a assumir: não, Senhor, eu tenho de abrir meu coração, eu sei que vai doer, eu sei que vai entrar pessoas indignas, mas vão entrar também as dignas. Porque, meu amado e minha amada, quando você fecha as portas da sua vida, você fecha para as pessoas indignas, sim. Mas lembre-se que tem um efeito colateral. Você vai fechar também o seu coração para pessoas que são dignas e que o Eterno quer que você seja usado poderosamente, usada poderosamente para instruir, para elevar na direção do Todo-Poderoso. Esse tempo que precisa ser reparado, meu querido e minha querida, é você. Sou eu. Nós somos o templo do Todo-Poderoso. Ele não habita em casa de mãos humanas, mas ele escolheu habitar nessa sucá, essa casa, essa tenda provisória, qual somos nós, sou eu e é você. E nesse momento, onde Yoshiyahu manda reparar o templo, então ali o profeta encontra o livro da lei, e é fatal, meu querido, minha querida. Quando você começar a se afastar do pecado, quando você começar a reparar as brechas da sua vida, quando você voltar a abrir o seu coração para que pessoas entrem na sua vida, vai entrar também gente ruim, mas vai entrar muita gente boa, não é? Quando você começar a fazer essas coisas, meu amado e minha amada, a lei vai voltar para você. O livro da lei vai ser achado. Você vai começar a ver coisas grandes e ocultas que você ainda não sabe, não é? E ele disse o seguinte: eu achei o livro da lei na casa do Senhor. E Uquias entregou o livro a Safã, e esse o leu. Então o escrivão Safã veio a ter com o rei, e lhe deu o relatório, dizendo: teus servos encontraram o dinheiro que se achou na casa, e o entregaram nas mãos dos que dirigem a obra, e tenham encargo a casa do Senhor. Mas relatou mais o escrivão Safã ao rei, dizendo: o sacerdote Uquias me entregou o livro, e Safã o leu diante do rei. Tendo o rei ouvido as palavras do livro da lei, rasgou suas vestes. Meus queridos, por que que a palavra vem pelo ouvir? A fé vem pelo ouvir. Porque alguém tem que pregar, queridos. Não adianta só você estar lendo. Por isso que é o grande perigo que nós temos hoje. Tem muitas vozes anunciando a verdade. Se você não olhar, queridos, a vida dessa pessoa... Se essa pessoa é uma pessoa discriminativa, se essa pessoa diz o seguinte: olha, tudo que é dos cristãos não serve para mim, não é? Quer dizer que eu vou rejeitar, honestamente, eu vou rejeitar, é que o Eterno operou durante 1700 anos, durante o tempo que o cristianismo existe, depois do concílio de Nicéia, a contaminação de Constantino, eu vou negligenciar que o Eterno, então, desde 350 depois do Messias, não salvou mais ninguém, porque as práticas da igreja são pagãs, as pessoas se odeiam, as pessoas não aprendem a amar, as pessoas querem fazer justiça com as suas próprias mãos, as pessoas são maldizentes, fofoqueiras, mexeriqueiras. E entre essas não tem nenhum salvo, querido. Você honestamente,
pelo fato de estar descobrindo o judaísmo hoje, você vai enterrar tudo o que aconteceu na história do cristianismo. Você vai deixar de ser edificado por mensagens maravilhosas de pessoas como David Wilkerson. Queridos, você realmente acredita em pessoas que deu a sua vida em nome do Messias de Israel? Que esses homens não têm nome melhor do que filhos e filhas, eu ousaria dizer. Não é? Movimentos separatistas agora do cristianismo, que o cristianismo é Babilônia, que o cristianismo é, sabe, coisas abomináveis eu tenho ouvido, assim, olha, Pai amado, de pessoas tementes ao Eterno. Pessoas dizendo que jamais o cristianismo foi poderoso de salvar ninguém porque não tinha nem o nome de Yeshua. Meus queridos, misericórdia eu peço e não sacrifícios. Queridos, quem pode julgar o cristianismo? Eu, como judia, serva do Deus vivo, eu jamais vou julgar o cristianismo. Houveram muitas coisas estranhas e ruins no judaísmo também. A cabala tem destruído muitos crentes fiéis. O Talmud mudado, não as ordenanças que nós temos dentro do Talmud, de modo algum. Eu honro ao Talmud, sim. Minha família, meu esposo Roche sobre a minha vida. Mas, queridos, há muita coisa no Talmud que não vem do Todo-Poderoso de modo algum. São conceitos de homens. Yeshua falou. Queridos, não existe ordenança de lavagem de mãos, queridos. Essa coisa foi colocada. É uma ordenança de homens. E quando ainda o judeu vai lavar a mão, ele ainda diz: bendito seja tu, Senhor nosso Deus, Rei do Universo, que nos santificaste com os teus mandamentos e nos ordenaste a lavagem de mãos. Aonde isso, querido meu, querida minha? Então dizer que o cristianismo tem um monte de coisa pagã, sim, mas eu tenho no judaísmo um monte de coisa de homens também, meus amados. Pelo amor do Todo-Poderoso, eu procuro me ater e sempre me aterei ao que diz as Escrituras. Se você me mostrar um texto nas Escrituras que eu tenho de praticar a cabala, você pode acreditar que eu vou ser a primeira a estar passando as instruções verdadeiras, corretas. Mas, meu querido, eu não encontro base para eu mexer na Sefirot. Eu não encontro base alguma para mover o futuro por meio dos números, por meio das instruções que têm sido ensinadas de um modo, infelizmente, contrário ao que as Escrituras dizem. As Escrituras dizem para mim que eu não ande ansiosa por coisa alguma, mas em tudo seja conhecidas as minhas petições por meio da oração. Eu não sou ordenada pelo Eterno a mover meu futuro por meio da cabala. Não é? Seguindo aqui, queridos, seguindo nesse aconselhamento tão difícil, tendo o rei ouvido as palavras do livro da lei, rasgou suas vestes. E esse é aquele momento onde todo mundo olha e fala: meu pai, estou guardando data que eu não devia, nunca fiz um Seudat Mashiach, nunca fiz uma celebração da ceia, eu nunca participei de uma ceia com vinho e pão asmo, eu sempre participei com pão de forma, para não falar marca, pão de forma com suco de uva, que não foi ordenança, queridos. Infelizmente, nós temos visto isso penetrando até no meio de pessoas que são extremamente corretas, não é? Onde pode entrar aí uma situação de dizer que não vamos agora, por causa da lei seca, não vamos mais celebrar com vinho. Queridos, nada, nenhuma lei nesse país pode mudar a ordenança do Todo-Poderoso sobre a minha vida e sobre a sua vida. Nosso serviço ao Eterno tem de ser feito assim, com vinho cachê e com o pão asmo, com a matzot. É isso que o Eterno nos ordenou e é isso que nós temos de praticar. E isso, queridos, olha, para defender as Escrituras, eu farei isso com a minha vida. Que o Eterno me capacite. Eu dependo da Ruach HaKodesh. Todo dia, todo tempo, eu digo isso ao Eterno. Eu dependo da tua Ruach, Pai. Não tira de mim a tua Ruach. Eu não tenho nada para prover a ninguém, se o Senhor não me der. E o que aconteceu? Quando o rei achou o livro da lei, rasgou suas vestes, ordenou a Ilquias, o sacerdote, Aicão, filho de Safã, Acbor, filho de Maquias, Micaías, perdão, a Safã, o escrivão, Asaías, o servo do rei, dizendo: ide consultai ao Senhor por mim, pelo povo,
por todo o Judá acerca das palavras desse livro que se achou, porque grande é o furor do Senhor que se acendeu contra nós. Porquanto os nossos pais não deram ouvido às palavras desse livro, para fazerem tudo quanto está escrito. Então o sacerdote Uquias, Aicão, Acbor, Safã, Asaías, foram ter com a profetisa Uda, mulher de Salum, guarda-roupa, filho de Tiquivá. Tiquivá em hebraico é esperança, queridos. Imagina, um homem filho da esperança. É exatamente o que nós temos. Nós temos de ser filhos da Tiquivá. Todo tempo nós temos de ser filhos da Tiquivá. Filhos da esperança. Filho de Arás. E lhe falaram. Ela habitava na cidade baixa de Jerusalém. E ela lhes disse. Assim diz o Senhor, o Deus de Israel. Dizei ao homem que vos enviou a mim. Assim diz o Senhor, eis que trarei males sobre esse lugar e sobre os seus moradores, a saber todas as palavras do livro que leu o rei de Judá. Queridos, não tinha telefone, não tinha Facebook, não tinha fax, não tinha telégrafo. Essa mulher sabia o que aconteceu com o rei de Judá só por um motivo. Porque ela tinha Ruach HaKodesh, ela tinha o Espírito Santo de Deus. E ela podia descrever exatamente o que tinha acontecido no palácio do rei, sem ninguém ter contado para ela absolutamente nada, nenhuma linha, nenhum ai, não é? E realmente, queridos, eu não tenho boas palavras para dar para vocês. Vocês que estão descobrindo agora o livro da lei, descobrindo os mandamentos, descobrindo o que nós temos que cumprir para agradarmos nosso Pai, não para sermos salvos. Nós não temos que cumprir mandamento nenhum para ser salvos, queridos. Nós temos de cumprir mandamento para agradarmos o nosso Deus. A alegria dele é nossa força. Uma pessoa que não cumpre os mandamentos não consegue viver em santidade. Queridos, isso é sine qua non. Então é muito complicado dizer que uma pessoa que não cumpre os mandamentos é salva. Vocês entendem por que entrou essa doutrina de que tem que cumprir a lei para ser salvo e é totalmente errônea? Uma pessoa salva quer cumprir a lei. Não adianta uma pessoa cumprir todos os mandamentos e não ter Yeshua, não ter um novo nascimento, ela vai para o inferno, da mesma maneira, vai para o Gehinnom, ela vai ser lançada no lago de fogo, a saber, a segunda morte. E a profetisa Uda, ela dá uma palavra maravilhosa e dura, dizendo, olha, a destruição virá, como está escrito no livro. E eu digo a vocês, queridos, o apocalipse virá. Se você não fez o curso de resgalos comigo, um curso que nós dedicamos ali 5 meses da nossa vida, está posto lá no YouTube, vai estudar, queridos. Assista a aula inicial, veja se você tem estrutura para ouvir o que está lá. Assista a aula introdutória, não é? Porque não é simples estudar resgalos, apocalipse. Mas veja, assista lá a aula de introdução, não é? Se você conseguir assistir aquela aula, você vai saber se você pode andar. Porque não adianta também você estudar uma coisa para ficar com terror, medo, pânico. Você precisa estar firmado na rocha. E essa rocha é uma Mashiach, não é? E a profetisa Uda diz o seguinte, olha, realmente esses males virão, mas não virão sobre ti, ó rei, porque o Eterno viu que você se humilhou, se prostrou, e essas coisas não virão sobre a sua vida. Queridos, essa mesma palavra o Eterno me levantou. Quando descobriu-se a lei, o povo de Israel era como um menino, sem saber qual era a mão direita, a mão esquerda e o que fazer. Por isso o rei não mandou procurar o sacerdote, que não sabia o que fazer. Ele mandou procurar a profeta. Ele mandou procurar profeta porque o sacerdote não sabia o que fazer. O sacerdote perdeu a lei, queridos. E eu sou uma mulher levantada no meio de sacerdotes que não sabem o que fazer. Muitos são os que estão liderando congregações hoje, que estão ligados aqui ao nosso ministério, aprendendo como servir ao Senhor. E a minha função é de mãe, de uma mama idshe, de tomar os filhos até o seu bar mitzvah, o seu bat mitzvah. Meu desejo não é que você esteja sob a minha tutela de modo algum, mas que eu possa te ensinar como uma mãe, que eu possa ser como a profetisa Uda, quando Israel estava com um menino e não sabia mais como cumprir a lei. Precisavam de uma palavra profética, e eu sou essa voz hoje. Não sou autocomissionada, eu fui chamada para fazer o que eu faço. De maneira nenhuma estou aqui voluntariamente, eu não gostaria de seguir aqui, queridos. Por vontade própria, eu declaro isso para você. Mas eu tenho um chamado, e para eu fazer o que agrada ao meu Pai, eu vou enfrentar a mim mesma todos os dias de minha vida, com todas essas oposições que se encontram no meio de judeus e no meio de gentios. Meu chamamento, como a profetisa Uda, era de levar Israel nesses anos iniciais, nesse tempo inicial, para que Israel pudesse andar, para que o sacerdote pudesse ter
de volta o chamamento, a lei, a instrução, para que os líderes de família aprendessem a conviver nas suas famílias, para que o rei soubesse como instruir a nação. O meu papel hoje, dentro do meu chamado, que foi feito pelo Pai Todo-Poderoso, e eu vou prestar contas a Ele do que eu digo. Eu um dia comparecerei diante de Adonai, e eu vou dizer diante dele: Pai, eu desejo de todo o coração ter cumprido tudo que o Senhor me chamou para fazer. E é isto que eu faço. E é para isso que eu fui chamada. Eu sou uma missionária, uma mulher que recebeu um chamamento missionário. Sou, entre as mulheres, a menor, e que estou aqui a serviço do Rei, apenas dizendo o que Ele me manda dizer. E eu espero que vocês tomem cuidado, os queridos. Há muitos grupos ditos judaicos que estão, infelizmente, infamando o caminho da fé. Há muitos grupos ditos cristãos partindo para uma situação gravíssima de conceitos e mandamentos por meio de profecias que o Eterno jamais deu. Que você saiba, dentro das Escrituras, compreender o ministério quando provém do Eterno e compreender o ministério quando não vem do Eterno. Eu estou aqui a serviço daqueles que ouvem a voz do Messias. Aqueles que ouvem a voz dele, sabe se o que eu falo tem sido por meio dele. Esse é o meu papel. Que o Eterno possa abençoar a sua vida, a você, mulher judia, que pode também ter um chamamento como este. Que o Eterno possa também te fortalecer no Senhor. Os discípulos Shalehim também ficaram admirados que Yeshua falasse com uma mulher. Mas Yeshua fala com uma mulher. Eu sou a prova viva disso.